Salve pessoal, vou aqui conferir a minha pontuação do meu time do campeonato italiano no Premier League Vamos lá começar aqui pelo goleiro Mille Esvilar, menos 4.50 E na Defede, é a 5.80 Mancini, 4.65 E Bastoni, 11.25 E no meio de campo de, Pulisic, 6.30 quatro 4.40 Barella 9.20 e Kvarskelha 4.0. E no ataque de Volvite, 1.90. Rafael Leão 19.0 e Mateu Reteg 4.20. Mateu Reteg foi o capitão da equipe. E o técnico Simone Zag 4.58. E a parcial foi de. 70.78 Essa foi a minha pontuação do meu time do campeonato italiano no Premier League. E aí, quando você pontuou do campeonato italiano no Premier League, desse comentário. Esse foi o vídeo. Obrigado a todos que vão vídeo aqui. Obrigado a todos que estão no canal. Gostou do conteúdo? Não é inscrito? Se inscreve no canal. Deixa o like. É nóis. o próximo vídeo. Fui.